Potência! Bento, 2 elevado a 3 é quanto? 8. E como você encontrou 8? Você pega o 2 e faz 2 3 vezes. Uau! Aprenderam o 2 3 vezes 1. 2, 3, uau! 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Parabéns, Bento! E agora, 3 elevado a 2. 9. Por quê? Porque 3 vezes 3, porque é 2 vezes. Uau! Parabéns! 3 vezes 3, 9. 4 elevado a 2. 16. Por que que é 16? Porque 4 vezes 4, que é 2 vezes, é igual a 16. Entenderam? O 4, 2 vezes. 4 vezes 4, 16. E 5 elevado a 0, vamos deixar para você aí de casa. Responda e ajude o Bento.